Bem, galera, bom dia então a todos. Espero que vocês estejam me ouvindo bem. Como vocês sabem, a matéria eu encerrei na semana passada. Porém, entretanto, todavia, contudo, hoje a gente vai ver alguns exercícios, né? A gente vai começar a praticar um pouquinho. Então, hoje, praticamente, vamos passar nossa aula aí fazendo alguns exercícios, tá? Eu separei alguns exercícios interessantes aqui para nós. Então vamos começar pensando justamente, nós vamos fazer um apanhado geral, tá? Nós vamos fazer um apanhado geral de toda a parte da nossa equações de segundo grau. Ah, o Lucas está sem luz? Tranquilo, Igor. Valeu pelo aviso. Então vamos lá. Depois ele assiste a nossa aula ali pelo YouTube. Então é o seguinte, imaginem a primeira situação seria esta. Tá? Imaginem esta função aqui, ó. Se eu dissesse para vocês que f de x fosse igual a 5m, ou melhor, deixa eu botar aqui, por favor. Se eu dissesse para vocês o seguinte, nós temos aqui m ao quadrado menos 4 x mais m menos 2 x mais 3. Essa é a nossa função, correto? A partir dessa função, então, eu gostaria que vocês fizessem o seguinte. Observem que eu gostaria de saber quais são os valores de m em primeiro lugar, para que f de x seja do segundo grau. Segundo item, gostaria que vocês me dissessem. Eu quero saber qual é o valor de m para que f de x seja uma função afim. Eu quero saber o valor de m para que f de x seja parábola com concavidade para cima. Tá aí, são três itens para a gente calcular nessa conta. E aí? Alguém conseguiria me dizer como é que eu começo isso daí? Não. Na verdade, o que que acontece? Olhem só a nossa função que está aqui. Eu começaria essa função dizendo justamente, alguém pode me dizer qual é o valor do A, quem é o valor do B e quem é o valor do C? Quem seria o meu A? C é 3. O C é 3, perfeito. Quem é o A? Isto, exatamente. Lembre-se, o A é sempre aquele número que está multiplicando quem? Ó, quem está indicando aqui, ó, nossa incógnita aqui está em função de X. Então, X é a nossa incógnita principal. O resto é tudo os nossos coeficientes. Então, quem é que está multiplicando X ao quadrado? O M quadrado menos 4. Está aqui. Esse é o meu A. Quem é o meu B? O meu M menos 2. E quem seria o C? O 3. Então, observem aqui que vocês têm A, B e C agora. Aí aqui eu estou dizendo qual o valor de M para que f de x seja do segundo grau. Qual é a ideia para que ela seja do segundo grau? Lembra que a gente, lá bem no iniciozinho da matéria, a gente trabalhou com isso e eu disse para vocês que para ser uma função de segundo grau só tinha uma restrição. Que restrição era essa? O A
tinha que ser diferente de zero. Perfeito. Então, para que seja do segundo grau, o A precisa ser diferente de zero. Quem é o nosso A? Está aqui, ó. Então, meu A é m² menos 4. Ele precisa ser diferente de zero. Consequentemente, meu m² tem que ser diferente de 4. Consequentemente, m vai ter que ser diferente de quem? Mais ou menos, porque expoente par, não esqueçam disso, a raiz de 4. Significa dizer que meu m precisa ser diferente de mais ou menos 2. Aqui. Então, esta seria a nossa solução. Aqui, então, a solução para esse trabalho, para isso aqui. M pertence aos reais, tá ok? M é diferente de mais ou menos 2. Tá aqui. Essa é a nossa informação importante, certo? Agora, olhando para o segundo item, gente, eu quero que ele seja uma função afim. O que vai ter que acontecer nisso aqui, então? É o A igual a zero. Perfeito. Então, nessa daqui, o A vai ter que ser igual a zero. Só isso? Só isso que vai ter que acontecer? E se o B der zero, o que vai acontecer? Isso, então nessa daqui o A tem que ser zero, porque eu preciso eliminar o termo de segundo grau. Em compensação, como eu quero que seja afim, ó, tem que ser do primeiro grau. Então o termo de primeiro grau não pode ser eliminado. Então eu vou ter que ter o A igual a zero, mas vou ter que ter o B diferente de zero. Então olha só, então se o A é igual a zero, então o M quadrado, que é o A menos 4, vai ter que dar igual a zero. Então, meu m quadrado seria igual a 4. Consequentemente, meu m seria igual a mais ou menos a raiz de 4. Então, aqui está dizendo que o m pode ser mais ou menos 2. Até aí, tranquilo. Só que tem a segunda regra, que está dizendo que o b precisa ser diferente de zero. Quem é o b? Ah, o b é o m menos 2. M menos 2 tem que ser diferente de zero. Consequentemente, o m tem que ser diferente de 2. Olha só o que está acontecendo aqui então, gente. Ele está dizendo que o m pode ser mais ou menos 2, e aqui ele está dizendo que não pode ser o 2. Qual é a única solução então possível aqui para mim? E aí? Olha só, se esse está dizendo que pode ser mais ou menos 2, e esse está dizendo que é diferente do 2, esse daqui, ele está excluindo a nossa resposta positiva disso aqui, ó. Então, isso aqui a gente vai ter que excluir. Então, a única resposta possível seria o m igual a menos 2. Vamos dar uma olhadinha, até para a gente conferir? Se isso aqui for menos 2, menos 2 ao quadrado dá 4. 4 menos 4 dá 0, e 0 vezes x ao quadrado dá 0. Então, isso sumiu. Já não é de segundo grau. Se o nosso m for menos 2, menos 2 e menos 2 dá menos 4. Aí ficaria menos 4x mais 3. Ficaria uma função afim. Se eu botasse o valor positivo 2, 2 menos 2 dá 0. E 0 vezes x dá 0, então só sobraria o 3 ali. Então, para que ela seja afim, ela precisaria com a igual a 0 e b diferente de 0. Então, se isso aqui é verdade, ele está excluindo isso aqui, ó. Então, a única resposta possível seria o menos 2. Entendido? Conseguiram entender? Sim. E agora, o último. Para ter uma concavidade para cima. O que acontece com isto? Qual é a condição para que uma parábola tenha concavidade voltada para cima? O A tem que ser positivo. Isso, então nessa daqui, o A precisa ser maior que zero. Se eu tivesse pedido para vocês também a concavidade para baixo, o que eu teria que colocar? A menor que zero. E quem é o A? O A é o m² menos 4 maior que zero. Poxa,
Agora a gente tem um problema aí. Alguém sabe resolver uma equação do segundo grau? Perdão? Uma inequação do segundo grau? Como é que resolve isso? Bem, pessoal, esse exercício também eu passei justamente para que a gente aprenda hoje a trabalhar com as inequações. Nós vamos trabalhar com a inequação do segundo grau, só que assim, tá, professor, mas o que é que isso tem a ver com função? Tem tudo a ver com função, tá? Então nós vamos fazer o seguinte, ó, eu vou deixar para responder isso daqui a pouco. A gente vai ver primeiro como é que se resolve uma inequação do segundo grau, tá ok? Então tá legal, vamos nessa. Nosso assunto, inequações do segundo grau. Imaginem agora esta situação. Primeiro exemplo. Imagine se eu dissesse para vocês o seguinte, eu quero que x ao quadrado menos 2x menos 15 seja menor ou igual a zero. Primeira coisa, tá gente? Alguém sabe me dizer o que é uma inequação? O que significa uma inequação? É uma equação que não é equação. Boa definição. Na verdade, a própria palavra inequação, ela tem um significado. Quando a gente fala em inequação, inequação significa... Perdão, deixa eu voltar e explicar um pouquinho melhor. Quando vocês trabalham com equação, a palavra equação ela já tem um significado. A palavra equação significa igualdade. Então, se nós temos uma inequação, o que que seria? Uma desigualdade. Perfeito. Então, falou em inequação. Inequação significa automaticamente uma desigualdade. Então, é quando as coisas realmente não são iguais. Porém, a gente tem que tomar cuidado. Falou em inequação, a gente pode ter a presença de exatamente 5 símbolos diferentes. Tá? Estou olhando aqui, gente, o chat, tá? O Gabriel já tinha colocado aqui bem para nós aqui, tá? Então, gente, desigualdade seria a nossa inequação. Porém, quando a gente trabalha com a inequação, é uma desigualdade, ela pode aparecer 5 símbolos diferentes. Alguém saberia me dizer quem são esses 5 símbolos que eu posso usar na desigualdade? Eu não sei os 5, mas acho que eu sei 3. Então, pode indicar para nós. Maior, menor, maior igual e menor igual. Menor igual e o próprio símbolo que dá origem à inequação, que seria o diferente. Então esses são os 5 símbolos que a gente vai trabalhar sempre com a nossa desigualdade. Já posso até dar um plus aqui para vocês. O que acontece, gente? Quando a gente fala maior, então ele só pode ser maior, não pode ser aquele número. Então a gente costuma dizer que nós temos os sinais de bolinha aberta e os sinais de bolinha fechada, tá? Então aqui, se vocês observarem, nós temos esses dois símbolos. Sempre que tiver igualdade junto, as bolinhas são fechadas. Quando não tiver a igualdade, significa dizer que esses são sinais de bolinha aberta. Então tá aqui, ó. Isso praticamente é um resumo aqui de inequação. Sempre que tiver igualdade, a gente vai usar a bolinha fechada. Se tiver igualdade, bolinha fechada. Não tem igualdade, bolinha aberta. Então tá aqui, ó. Como é que a gente usa esses símbolos? E agora, alguém tem alguma sugestão de como é que eu resolvo isso aqui?
Imagine, está aqui, ó, x ao quadrado menos 2x menos 15, menor ou igual a zero. E agora, como é que se resolve isso aqui? Bem, tem que calcular o delta. Bem, e isso seria se fosse uma equação do segundo grau. A fórmula de Bhaskara ela não é feita para calcular inequação. A fórmula de Bhaskara ela é feita para ver equação e não inequação. Então, é o seguinte, é um processo um pouquinho óbvio que eu vou ensinar passo a passo para vocês. Daqui a pouco, vocês vão estar fazendo isso bem mais rápido. Vocês já sabem o processo, vocês vão estar fazendo mais rápido. Mas o primeiro passo que a gente poderia ter aqui é o seguinte. É a parte de interpretação. Primeiro item quando a gente tiver uma inequação do segundo grau. Assim como uma equação, a gente tem que deixar a desigualdade a zero, como aqui já está. Certo? Então, desigualdade a zero. Agora a gente vai começar a parte de interpretação. Significa dizer que toda essa expressão que está aqui, ela tem que ser menor ou igual a zero. Aí a primeira pergunta, a bolinha dele é aberta ou a bolinha fechada? Fechada. Isso. Então, primeira coisa, bolinha fechada. Segunda informação que eu preciso na interpretação. Eu quero que esses valores sejam menores que zero. Menores que zero seriam os números positivos ou os negativos? Negativos. Então, aqui nós estamos atrás dos números negativos. Isso é a primeira interpretação que a gente deve fazer. Certo? Bem, como eu não consigo jogar isso aqui dentro da fórmula de Bhaskara, a gente vai começar a trabalhar com isso aqui de uma forma um pouquinho diferente. O que é que eu vou fazer? Toda vez que eu tiver uma inequação do segundo grau, eu vou transformar a expressão dele em uma função. Então, eu vou chamar isso f de x. Quem é a expressão dele? A expressão é x ao quadrado menos 2x menos 15. Segundo item está aí. A gente transformou a inequação em uma função. Aqui também já preza o segundo item, que seria que tipo de gráfico isso vai apresentar para mim? Alguém saberia me dizer? Com concavidade para cima? Perfeito, isso é uma parábola com a concavidade para cima. E isso nós também vamos precisar. E agora vem o ponto crucial, que é o que nós vamos fazer justamente para resolver a nossa inequação. Nós vamos fazer algo que nós chamamos estudo dos sinais. Tá? Depois a gente vai trabalhar especificamente só com o estudo de sinais. Mas assim, o que seria esse estudo dos sinais? Como vocês sabem, isso é um gráfico. Então, o estudo dos sinais é verificar quando é que o é fazer três perguntinhas. Quais são as três perguntinhas que a gente faz no estudo dos sinais? Quando é que o f de x é igual a zero? Quando é que o f de x é maior que zero? E quando é que o f de x é menor que zero? Essas são as três perguntas que a gente faz no estudo dos sinais. E como é que eu vou fazer isso, então? Para estudar os sinais, a gente usa praticamente apenas essa informação, f de x igual a zero. Quando é que o f de x é igual a zero? Poxa, esse é o chamado zero da função. Então, o que nós vamos fazer? Simples, substituir o f de x pelo zero. Então, está aqui, isso aqui nós vamos trocar por zero, igual a x ao quadrado menos 2x menos 15. Olha só a ironia do destino. Ele começou como inequação, virou função, e da função agora passou a ser o quê? Uma equação. E a equação do segundo grau pode ser resolvida por Bhaskara, concordam? Então vamos lá. Então, como vocês fizeram, primeira coisa o delta. Delta seria então b ao quadrado menos 4ac. Então teríamos que o delta seria igual a menos 2 ao quadrado menos 4 vezes 1 vezes menos 15. Consequentemente, então, meu delta seria 4, menos com mais, menos, e menos com menos, mais,
4 vezes 15, que vai dar 60. Ou seja, temos um delta igual a 64. O que que isso indica para mim? O que que isso indica? Que o delta é 64? Que nós teremos quantas raízes? Duas raízes, muito bem. Então vamos para a segunda parte, que é o x. X é igual a menos b mais ou menos a raiz de delta sobre 2a. Então meu x será igual a menos o menos 2 mais ou menos a raiz do delta que acabamos de encontrar, que é o 64, sobre 2 vezes o a, que vale 1. Então teremos que x é igual a 2 mais ou menos 8 dividido por 2. Com isso, eu posso abrir aqui o x' ou o x1, como vocês preferirem. Isso vai me dar 10 dividido por 2, que vai dar 5. E daí eu teria um x duas linhas, que seria 2 com menos 8 dá menos 6, que dividido por 2 vai dar menos 3. Gente, estamos quase lá. Agora vem só a parte fácil, que é interpretar. Para interpretar o estudo dos sinais, a gente vai fazer o seguinte, ó, não precisa nem desenhar o eixo y. Eu vou desenhar apenas o eixo x, ó. Certo? Então, com isso, a primeira coisa, vocês encontraram dois zeros da função. Quem são os dois zeros da função? O 5? 5 e menos 3. Então, significa dizer a nossa bolinha é aberta ou fechada? Tem a igualdade, então isso aqui é bolinha fechada no menos 3 e bolinha fechada no 5. Qual é o tipo de gráfico que isso apresenta? Uma parábola com a concavidade... Então significa dizer que ela vai fazer praticamente isso aqui, ó. Agora vem a parte interessante. Olhando por isso aqui, me digam o seguinte, se isso aqui fosse, por exemplo, o gráfico mostrando a minha empresa, onde é que ela deu lucro, onde é que ela deu prejuízo? Ela deu prejuízo do menos 3 até o 5. Isso, então nessa região, observem que está para baixo do gráfico, então está abaixo da linha do zero, aqui seriam os valores que deu negativo. Onde é que ela me deu lucro? Então, antes do menos 3, ela me deu lucro. E ela também me deu lucro depois do 5. Tá aí. Agora, gente, por incrível que pareça, está resolvido o nosso problema. O que que eu quero? Vamos voltar na interpretação. O que que eu estava pedindo para vocês? Os valores menores que zero. Valores menores que zero seriam quem? Os negativos. Então, onde é que está a minha resposta? Exatamente aqui. Alguém pode interpretar para mim o que está acontecendo ali? Então, eu tenho todos os valores que vão do menos 3 até o 5. Sim. Então, isso aqui ficaria menos 3, menor ou igual a x, menor ou igual a 5. Então, x estaria em... Opa, perdão. O x vai do menos 3 até o 5. Tá aqui, isso seria a resposta que eu queria para de vocês. Então a nossa solução seria x que pertence aos reais, tal que x vai de até, do menos 3 até o 5. Tá aqui. Isto é resolver uma inequação do segundo grau. Ficou claro? Tá, gente? Então, assim, é um processo um pouquinho grande, porque a gente tem que resolver isso tudo. Então, é o seguinte, ó, inclusive, a gente vai ver alguns exercícios sobre estudo de sinais. O estudo de sinais é responder essas três perguntas. Aí, se eu dissesse para vocês, onde é que o f de x foi igual a zero? No menos 3 e no 5. Exato, no menos 3 e no 5, ele está em cima da linha, então ele vale zero. Onde que ele deu positivo? Antes do menos 3 e depois do menos 5. E depois do 5, perfeito. Onde é que ele deu negativo? Entre o do menos 3 até o 5. Perfeito, é isso aí mesmo.
Isso é a interpretação para estudo de sinais, tá? É quando a gente tem uma função e a gente sabe exatamente em que intervalos ele vai me dar justamente esses valores. Posso fazer mais uma para a gente deixar bem claro isso? Pode. Então vamos lá. Então vamos lá. Um segundo exemplo. Se eu dissesse para vocês essa daqui, ó. Eu tenho x ao quadrado menos 4x mais 4. Eu quero que isso seja maior do que zero. Está aqui. Outra inequação do segundo grau. Como é que se resolve? Agora eu quero a ajuda de vocês. Você transforma em uma função. Primeiro vamos fazer o seguinte, vamos interpretar. A inequação está a zero? Está. Primeira coisa, bolinha aberta ou bolinha fechada? Bolinha aberta. Isso. Não tem a igualdade aqui? A bolinha é aberta. Perfeito. E agora? O que a gente faz? Isso é a minha expressão. Essa minha expressão, eu quero que ela seja maior do que zero. Se eu quero que ela seja maior do que zero, o que acontece? Então, estamos atrás dos números positivos. Perfeito. Agora sim, o que nós vamos fazer? Transformar a nossa expressão em uma função. Então, nós ficaríamos com f de x igual a x ao quadrado menos 4x mais 4. A partir daqui, qual é o tipo de gráfico que isso está apresentando? Perfeito. Então, uma concavidade voltada para cima. Está aqui. Tudo que eu preciso de interpretação está aí. Então, agora vamos ao estudo dos sinais. E para o estudo dos sinais disso aqui, o que nós vamos começar fazendo? Dizendo que o f de x vale zero. Zero. Então, zero seria igual a x ao quadrado menos 4x mais 4. Está aqui. Tranquilo? Então é o seguinte, agora o que nós faremos? Nós vamos pegar isso aqui e vamos estudar os sinais. Para isso, então, agora tornou uma equação, dá para resolver começando pelo delta. Pelo delta, teríamos que menos 4 ao quadrado seria igual a menos 4 vezes 1 vezes 4. Então, teríamos que o delta dá 16 menos 16. Meu delta deu zero. Se o delta deu zero, o que significa isso? Tem uma. Tem uma única raiz, certo? A gente costuma dizer que é ou é uma raiz, ou a gente também pode dizer que são duas raízes iguais, tá? Uhum, perfeito. É isso aí mesmo. Então, olha só, gente. Vamos para esse número. X é igual a menos B mais ou menos a raiz de delta sobre 2A. Então, teríamos que X é igual a menos o menos 4... mais ou menos a raiz de zero sobre 2 vezes 1. Bem, é meio lógico quando a gente tem raiz de zero ali, a raiz de zero vai dar sempre zero. E zero somado ou subtraído dá o mesmo. Ele não muda nada. Então, gente, toda vez que o delta for zero, inclusive a gente pode eliminar essa partezinha aqui, não tem a necessidade de calcular. Então, menos com menos, teríamos que o x é igual a 4... dividido por 2. Qual era o valor do x que eu tenho? 2. Está aqui. O que eu faço agora? Coloca o eixo x. Vamos colocar aqui meu eixo x. O que eu tenho de informação? Tenho o zero da função, que seria no 2. Bolinha aberta ou fechada para ele? Bolinha aberta. Então, nós teríamos uma bolinha aberta no 2, está aqui, uma bolinha aberta no 2. E que tipo de gráfico? É uma parábola com concavidade virada para cima. Então, se é uma concavidade voltada para cima, obviamente ela só pode fazer isso.
Agora, vocês conseguem me dizer onde é que ela deu prejuízo? Ela não deu prejuízo. Não deu prejuízo nenhum, concordam? Onde é que ela me deu lucro, então? Antes e depois do 2. Antes do 2, isso aqui é lucro. E depois do 2.